Record TV, diretamente do Prêmio Record TV, Melhores do Carnaval 2019. Eu estou com a melhor comissão de frente do Grupo Especial, Votação Popular, Império de Casa Verde. Saúde, o coração até bate um pouquinho mais forte. André, Sabrina, toda a comissão, muito obrigado. Como que foi esse trabalho e ser reconhecido? Que a Império veio com grandes alegorias e veio com uma comissão magnífica. E esse reconhecimento, o Prêmio Record TV. Então, foi um trabalho grandioso, árduo, de uma equipe que se dedicou bastante. Eu quero, assim, agradecer imensamente a todos que trabalharam, a todos os componentes, aos nossos artistas da escola que fizeram desse trabalho merecedor desse prêmio. E agradecer também ao público da Recordar é Viver, né, que votou na gente, que escolheu a gente como melhor comissão de frente. Muito obrigado. A gente só tem a agradecer. A gente está muito feliz por estar recebendo esse prêmio. E é isso. Carnaval. Esse ano aí a gente está falando sobre o Líbano. Já vou fazer um spoiler do Carnaval 2020. A gente vai vir também com um trabalho grandioso, se Deus quiser. Você já foi componente de comissão de frente e esse ano está à frente do quesito, que é uma senhora responsabilidade. Como é que foi essa emoção? Nossa, foi assim, muito especial, como você mesmo falou. Todos os meus anos anteriores na Império foi como componente, e desde o meu primeiro desfile eu jamais imaginei que um dia eu pudesse estar assistenciando, né, o coreógrafo André, que é uma pessoa assim que é muito especial, e foi incrível, me deu uma oportunidade de vivenciar emoções que com certeza vou levar para o resto da minha vida. Recordar e Ver, diretamente do Prêmio Recordar e Ver, Melhores Carnaval 2019, porque a melhor escola de samba é a sua.